Olá! Estamos na jornada de 40 Dias de Amor e essa jornada tem como o momento principal, algo principal, o mandamento de Jesus. Quando perguntaram para Jesus o que era essencial, o que não podia se esquecer jamais. O que não podia perder o foco jamais? Qual era a razão, qual era o pensamento, o sentimento que não podia jamais sair do coração das pessoas? Jesus foi enfático. Ele disse: Ame o Senhor, seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todo o seu entendimento e com todas as suas forças. E nessa proporção de amar ao Senhor, você também ame o próximo. E da forma como você entende amar ao Senhor, você também deve amar o próximo. Hoje nós vamos conversar sobre inspiração. Quando a gente olha uma obra de arte, quando a gente vê uma música bela, quando a gente se depara com um bom escrito, um bom texto, talvez a gente use essa expressão: nossa, aquele músico estava inspirado hoje, ou aquele escritor estava muito inspirado para escrever o que escreveu. Inspiração traz essa ideia de que alguma coisa motivou você, mudou você, fez com que você olhasse para aquilo de uma outra forma, numa nova perspectiva e agisse nessa nova perspectiva. Quando eu falo de inspiração, o que vem à mente é um vídeo que vi há um pouco tempo desse atrás agora. É um vídeo que talvez tenha bombado bastante na internet. Narra a história de uma criança que está com cadeira de rodas. E ela chega até próximo a quadra onde tem crianças brincando e elas estão brincando bem alegres, bem felizes, tentando jogar a bola na cesta. Não era partida, não valia torneio, não tinha nada disso. Era tão somente diversão. E aquela criança na cadeira de rodas está olhando para aquela diversão e ela na cadeira de rodas olha para aquela realidade e pensa assim: eu não posso brincar com eles. E aí uma criança vê a tristeza daquela criança. A cena passa, a cena muda, e numa nova cena, esta criança com a cadeira de rodas, ela está chegando na varanda da sua casa e vê uma bola de basquete. Ela acha estranha aquela bola e toma a decisão de ir até a quadra, porque, afinal de contas, a bola brinca-se na quadra. E aí, então, ele vai com a bola, e quando ele chega lá, ele, tem, ele, ele é surpreendido por algo muito marcante. As mesmas crianças de, do dia anterior estão brincando lá de novo, com a diferença que agora elas estão sentadas nos seus carrinhos, ah, carrinhos de rolemã, triciclos, e aquela criança fica surpreendida por aquilo até que uma vira e chama, a outra, chama ela e diz: Vamos brincar. Ah, essa história, para mim, traz essa essência da inspiração. Por conta de uma realidade que aconteceu, aquela criança teve um rompante, teve uma ideia. E qual foi a ideia? Fazer com que a outra fizesse parte. A Bíblia vai dizer, João, ou Jesus vai dizer no Evangelho de João, capítulo 13, verso 34, que há um novo mandamento. E o mandamento é: amem uns aos outros, assim como eu, diz Jesus, os amei. Amem também uns aos outros. Portanto, a esfera do amor é a partir do amor que Jesus deu para nós. E na esfera da inspiração, eu penso que olhar para Jesus é nos inspirar. Jesus agia sem a título de amor. Jesus ele aceitava. Ah, Jesus acolhia aqueles que estavam próximos, mesmo que fossem diferentes. E às vezes a gente acha que pessoas diferentes não podem ficar próximas a nós porque a gente quer gente igual. Já pensou se o mundo fosse igual, todo mundo igual a você? Todo mundo igual a mim? O mundo seria chato. Ah, essa ideia de ser diferente faz com que a gente entenda ah, como é que Deus é tão belo. e Cria pessoas tão diferentes para que a gente viva próxima umas das outras. E Jesus viveu assim, aceitando essas pessoas, quais dificuldades das pessoas, quais limitações das pessoas e quer que a gente também faça o mesmo. Jesus também perdoou. E a essência do perdão não é simplesmente esquecer, porque isso nós não vamos conseguir fazer. A essência do perdão é, apesar do que foi feito, eu ainda assim concedo a você uma oportunidade de começar de novo. E Jesus fez isso ao longo da sua trajetória e enquanto inspiração espera que a gente faça isso também. Jesus, além disso, viveu para nós na expectativa da comunhão. E a comunhão tem a ver com essa ideia de não somente estar junto, mas estar unido. Portanto, quando eu falo de amor e amor que inspira, eu estou falando desse reflexo de Jesus. Nosso desejo enquanto campanha, nosso desejo enquanto igreja, é que a gente viva essa inspiração no amor. E o meu desafio para você essa semana é que você viva nessa perspectiva de amor. Um amor que aceita, um amor que perdoa, um amor que quer viver em comunhão. Que você se sinta inspirado por Jesus para que você viva um tempo de aceitação, de perdão e de comunhão. Que Deus te abençoe.